Olá, bom dia para você. Saque calamidade. Moradores de Petrópolis afetados pelas enchentes têm até hoje para sacar o FGTS. Outubro Rosa. Governo federal lança mais medidas de prevenção e controle do câncer de mama no Brasil. Iniciativa do Ministério do Meio Ambiente incentiva a renovação de frota de veículos antigos e mais poluentes por modernos e sustentáveis. Quinta-feira, 20 de outubro. O Brasil em Dia já está no ar. São 8 horas da manhã, estamos ao vivo também pelas redes sociais. Moradores de cidades afetadas por enchentes e tempestades no primeiro semestre deste ano têm direito ao saque calamidade do FGTS. O valor pode chegar a R$ 6.000, mas é preciso ficar atento aos prazos para não perder o benefício. Quem mora em áreas que foram afetadas por desastres pode solicitar o saque do Fundo de Garantia do Tempo de Serviço. Os moradores de Petrópolis, por exemplo, têm até esta quinta-feira para retirar o dinheiro. No início do ano, o município do Rio de Janeiro teve a pior enchente em 10 anos, que matou cerca de 240 pessoas. Sobrevivente Rafael diz que os prejuízos foram incontáveis e ele teve que recorrer ao saque calamidade para pagar contas. A gente não sabia o que realmente ia acontecer, então, tipo, ajudou na parte para tu comprar coisas para dentro de casa, guardar, ter um dinheiro reserva, né, para comprar. E tudo, o pessoal não sabia o que ia fazer, então dava aquela segurada, o medo de não ter nada, né, em casa, né. E esse dinheiro veio para ajudar a gente, né? O saque do FGTS só é liberado quando a situação de emergência ou estado de calamidade pública tenha sido decretado pelo governo municipal ou estadual e reconhecido por meio de portaria do Ministério do Desenvolvimento Regional. Se o município estiver habilitado, o morador pode solicitar a retirada por meio do aplicativo FGTS. Fazendo essa opção no aplicativo, ele precisa ter, evidentemente, né, recursos na conta vinculada do FGTS. Ele não pode ter sido realizado nenhum saque pelo mesmo motivo nos últimos 12 meses. E esse saque, pela legislação, ele tem um valor máximo de R$ 6.220. É justamente um valor para poder auxiliar, viabilizar ali para o trabalhador faça uma reforma, ou compre um equipamento, né, algum eletrodoméstico. Já os moradores afetados pelas enchentes em Curitibanos, Santa Catarina, têm até o dia 23 de outubro, próximo domingo, para fazer o saque calamidade. Quem mora em Joinville, também em Santa Catarina, tem até 11 de dezembro para sacar o dinheiro. A carteira de trabalho, criada em 1932, se adaptou aos novos tempos e desde 2019 tem versão digital e pode ser acessada pelo celular. O aplicativo do documento já teve mais de 1 bilhão de acessos desde o lançamento. Hoje em dia dá para fazer quase tudo pelo celular. Uma das facilidades é usar a tela do aparelho para apresentar ou consultar documentos pessoais. A Lilian, por exemplo, tem carteira de trabalho há 20 anos, mas atualmente só usa a versão digital. Tudo mais prático, não precisa andar com aquela coisa, né, de papel, para dar entrada no seguro, se for o caso de precisar. Então, tudo por lá fica mais fácil. O Vitor também usa o documento digital, mas por segurança, ainda guarda a carteira de papel. Guardo. Ela está guardada até hoje. Não desfaço dela, não. Desde que foi lançada, em 2019, a carteira de trabalho digital já habilitou mais de 68 milhões de documentos virtuais. O aplicativo já teve mais de 1 bilhão de acessos, 462 milhões só este ano. Quem possui CPF pode acessar o documento. Nele, o trabalhador acompanha todos os seus registros de trabalho, inclusive os antigos, que ainda estavam no papel. Para o trabalhador, o processo anterior, ele precisava se deslocar a um posto de emissão. No Brasil, eram em torno de 2.900 postos. Veja, o Brasil tem mais de 5.500 municípios. Então, uma série de municípios não tinha nenhum posto e a pessoa precisava se deslocar para fazer isso, até para outro município.
Pelo aplicativo Carteira de Trabalho Digital ou pelo portal gov.br, é possível solicitar seguro-desemprego, além de acompanhar o Programa Emergencial de Manutenção do Emprego e da Renda, ou BEM, o abono salarial e o auxílio para caminhoneiros e taxistas. A versão online da antiga carteira profissional é simples e bastante acessível. Basta digitar Carteira de Trabalho Digital e vai fazer a baixa. Uma vez baixado esse aplicativo, ele vai logar com o seu cadastro junto ao gov.br, então é todo o login da plataforma gov.br, mas ele também pode acessar via web no ambiente do gov.br. O governo federal lançou medidas de incentivo à criação de linhas de crédito para a renovação da frota de veículos antigos em circulação no país. Vamos saber os detalhes então com o repórter Glauco de Queiroz. Glauco, bom dia. Olá, Renata. Bom dia para você e bom dia a todos. É isso, né? O governo espera reduzir a poluição provocada por modelos de veículos mais antigos, né? As ações e regras previstas foram publicadas em uma portaria no Diário Oficial da União desta quarta-feira, né? Por meio do programa Renovar Frota Mais Verde, o governo vai conceder bônus para a compra de equipamentos e máquinas novas. Também está prevista a criação de um fundo garantidor e de financiamentos com taxas reduzidas, né? Atualmente, o Brasil tem quase 1 milhão de caminhões em circulação com mais de 30 anos. E no caso, né, dos veículos mais leves, né, são cerca de metade, né, 26 milhões de veículos têm mais de 10 anos. Né? Outra iniciativa do programa é combater o descarte incorreto de veículos, motores, né, peças, óleos lubrificantes, baterias e outros componentes. Né? O programa também vai incentivar a reciclagem e a recuperação de sucata e para isso serão captados recursos do mercado internacional, Renata. Tá certo, Glauco. Muito obrigada pelas suas informações. E olha, o governo federal apresentou novas ações para a prevenção e controle do câncer de mama. O número de cirurgias de reconstrução da mama será ampliado e o aplicativo Caixa Tem vai trazer informações sobre a doença. As medidas envolvem parceria entre o Ministério da Saúde, Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos e a Caixa. São duas as novas ações do governo federal de combate ao câncer de mama. A primeira tem a ver com a informação. Um acordo entre o Ministério da Saúde e a Caixa Econômica vai permitir que as mulheres saibam se prevenir contra a doença. E as orientações vão ser disponibilizadas no aplicativo Caixa Tem. São mulheres apoiando mulheres, mas principalmente o governo federal e a Caixa unido para gerar cuidado, oportunidade, orientação e apoio. A segunda ação é a ampliação do acesso à cirurgia de reconstrução de mama em mulheres que foram submetidas à mastectomia pelo Sistema Único de Saúde. Os hospitais serão habilitados e receberão mais recursos financeiros para o atendimento. O câncer de mama é o que mais causa mortes em mulheres e é o segundo mais comum no Brasil. A estimativa do Instituto Nacional do Câncer é que neste ano sejam registrados 66 mil novos casos da doença. Estamos aqui todos porque nós acreditamos também na importância da prevenção. O Ministério da Saúde recomenda a todas as mulheres que façam o autoexame das mamas e a mamografia, que é de graça na rede pública para as mulheres com mais de 50 anos. No ano passado, mais de 3 milhões e 400 mil mamografias foram feitas pelo sistema público. Temos 48 mil unidades básicas de saúde que estão espalhadas nos 5.570 municípios dessa grande nação. Ou seja, onde há Brasil, há o Sistema Único de Saúde. Em entrevista ao programa de rádio A Voz do Brasil, o ministro da Justiça falou sobre a segurança no segundo turno das eleições. No dia 30 de outubro, mais de 10 instituições vão monitorar a votação em todo o país pelo Centro Integrado de Comando e Controle em Brasília. Todos terão acesso às urnas, todos terão acesso aos locais de votação. Vimos aonde foram os problemas no primeiro turno. Estamos trabalhando para que esses problemas não ocorram no segundo turno. E a gente deixa um recado também para a população brasileira, que exerçam o seu direito livremente, porque nós estaremos com uma operação da Polícia Federal, da Polícia Rodoviária Federal, uma grande operação para evitar os crimes eleitorais. Boca de urna, compra de voto, o transporte irregular de eleitores, tudo isso estará sendo visto pela Polícia Federal, pela Polícia Rodoviária Federal, para evitar
qualquer tipo de fraude, qualquer tipo de violação ao direito da pessoa de exercer o seu livre direito do voto. Durante toda a semana, a Marinha promove treinamentos especiais para atender às operações de paz da ONU. No Rio de Janeiro, grupos de elite de fuzileiros navais treinam o desarmamento de bombas e simulações de combate. Com vasto histórico de participação em missões de paz, tropas da Marinha do Brasil passam por um novo treinamento para integrar as forças da Organização das Nações Unidas. O país é o único a possuir uma força de reação rápida de nível 3, a mais alta classificação operacional da ONU. Todo o processo de ida para uma missão de paz, ele se inicia com consultas informais da ONU com vários países. Esses países, de acordo com a sua situação, eles sinalizam se têm condições de ir, por os mais diversos fatores, inclusive fatores econômicos pesam sempre também, e com isso, ao final é feita uma consulta formal e aí sai uma resposta formal também. No total, o Brasil já participou de 50 missões de paz em diversas regiões do mundo, com mais de 60 mil militares e policiais militares enviados para resolver conflitos políticos e sociais e prestar assistência humanitária. A mais longa missão brasileira foi a do Haiti, que durou 13 anos e contou com mais de 30 mil soldados brasileiros. Nosso papel é olhar as coisas que estão acontecendo no mundo e estarmos prontos para isso. E é assim que nós fazemos todo o nosso treinamento. O Ministério do Turismo já fiscalizou mais de 35 mil empreendimentos turísticos no país para saber se os prestadores de serviços estão no Cadastur. A nossa reportagem acompanhou uma dessas fiscalizações em um hotel de Brasília. Viajar de férias ou a trabalho e ter certeza que o hotel reservado oferece o conforto e a qualidade que você busca. Na hora de escolher um local para se hospedar, esse advogado sempre faz a opção por um estabelecimento cadastrado no Ministério do Turismo. Passa um pouco mais de credibilidade, confiabilidade, né, de que a gente está se hospedando em um hotel de qualidade, um hotel que vai prestar um bom serviço. O cadastro de prestadores de serviços turísticos, Cadastur, do Ministério do Turismo, é voltado a pessoas físicas e jurídicas que atuam no setor. Ele é obrigatório, por exemplo, para meios de hospedagem, agências de turismo e organizadores de eventos, pois promove a formalização e a legalização desses empreendimentos no Brasil. Tem uma aba no Cadastur que é para o prestador, que o prestador consulta como é que ele está, se ele está legal, que é uma forma de visibilidade para o prestador. E para o turista, ele vai lá na página para o turista, sou o turista, e ele verifica quais são os estabelecimentos que estão ok, que estão de acordo, que são formalizados. O Ministério do Turismo realiza vistorias em todo o país para verificar a regularidade de estabelecimentos de turismo, desde a implementação do Cadastur. 35 mil empreendimentos do setor já foram fiscalizados e orientados para a importância da formalização. São 142 mil prestadores turísticos cadastrados, um aumento de 80% de 2018 para cá. A gente procura fazer um trabalho de educação, de informação, de divulgação dos benefícios, da importância da formalização para o turismo no Brasil. Nas ações de vistorias, como neste hotel em Brasília, são cobrados documentos para saber se o prestador possui o cadastro obrigatório no Cadastur. Ele abre portas para tipo de financiamento, para área de hotelaria, para que a gente possa fazer grandes investimentos, retrofit nos apartamentos. É muito importante estar regularizado. Todas as informações de como acessar o Cadastur estão na página gov.br/turismo. É isso, uma ótima quinta-feira para você e até amanhã. Tchau!